E aí, minha filha, como é que foi? Dormiu bastante? Dormiu, né? Picado, né? Acordou a noite inteira. Bom dia. Que isso? O que você quer curiar ali? Você gosta de curiar ali, né? Vamos sentar aqui um pouquinho. Vou dar uma mapa na cozinha. Vamos colocar aqui a luzinha. Isso. Você. Tento manter esse hábito de tomar todo dia, assim que eu acordo, um copo de água. Às vezes eu esqueço, não sei como você é aí, mas tem dias que eu esqueço de tomar água. Mas eu tento sempre lembrar, né? Primeira coisa, levantar já vim tomar água. E aqui se tornou o cantinho preferido da casa, ó. Todo mundo quer deitar aqui, porque fica muito gostoso, ó. Eu mesmo sou uma que sempre que dá, eu estou deitando aqui para assistir televisão. E eu ainda não arrumei lugar para colocar esses livros que estavam ali no rack, mas a Diana já estava jogando tudo pro chão. Além de não arrumar, né, lugar para os livros, a pilha aqui só tá que cresce, ó. Colocando coisas aqui. Aí eu não parei para mexer com isso aqui ainda. Eu preciso ver onde é que eu vou colocar. Porque a Diana ainda vai mexer por um bom tempo nisso daqui, né? Gente, e olha essa microfibra, como que saiu? Eu passo ela sempre seca na casa toda. A gente olha pro chão e não vê sujeira. Mas a hora que você passa a microfibra, que você vê o tanto de sujeira que tinha. Isso aqui é cabelo, ó. Pelo, cabelo. A microfibra seca, ela pega toda a sujeira que tem no chão. Thank you.
Tá gostoso hoje? Parece que não tá com uma cara muito boa. Hoje não tá gostoso? Tá sim. Hein? Não, não? Não, não? Sim. Sim. Hoje é dia de fazer papinha para Diana. A papinha dela acabou, aquela sopinha de legumes, né, que eu costumo fazer sempre para ela. Hoje eu vou usar batatinha, cenoura, mandioquinha e abóbora, cabotiá. E ela está ali esperando. Você vai ficar boazinha para mamãe fazer, né, minha filha? Você vai, né? Já fez uma baguncinha ali no chão. Eu pretendo fazer aqui rapidinho para que ela não se estresse de ficar ali sentada na cadeirinha. E o tempo que tava sol quente até agora, aí de repente eu fui olhar ali na minha varanda e vi que tava vindo chuva. Falei assim, como assim? E do nada o tempo já está fechando. Eu acho que aquela chuva passageira que vem e vai. Gente, eu já falei dessa faquinha pra vocês. Eu acho ela muito boa. Olha só. Ela tem essa curvatura assim, ó. Não sei se é assim que fala. Que ela é perfeita para descascar legumes arredondado. Olha só como ela é boa. Apesar que tem um outro utensílio que você vai passando assim e vai descascando, né? Eu não tenho aquele lá. Eu tenho que ser rápido, que a Diana já deu uma reclamadinha ali. A batata costuma ficar em pedaços um pouquinho maior. Aqui eu já coloquei um pouquinho de tempero que eu tenho, coloquei curry, que mais? Deu um branco aqui, porque a Diana começou a reclamar. Ah, essa nenê, essa nenê, essa nenê.
Olha como ela, quando ela fica irritada, ela começa a passar a mão na cabeça. Eu coloquei a água e um pouquinho de cebolinha. Agora é só deixar ferver e depois que estiver pronto eu vou misturar com carne moída. Que eu também já tenho pronta a carne moída e aí eu vou dar pra ela. Aqui, ó. Mamãe teve que pegar no colo, belezura. Olha, não pode pôr a mão. Não pode. Mas tô dói. Olha você, ó. Mas tô dói. Olha lá o papá que a mamãe tá fazendo pra neném. Minha sua irmã tossindo lá no fundo. Olha só, a suquinha já tá pronta. Eu gosto de deixar assim com água. Porque eu não gosto que fica aquela suquinha seca. Então eu sempre deixo assim, ó, com bastante água. E a Diana resolveu tirar um cochilo. Então eu vou deixar ela dormir mais um pouquinho aqui. E depois eu dou a papinha pra ela. E olha a chuva, gente. Do jeito que veio, já foi. Olha que linda essa vista. Eu acho muito linda a vista da área de serviço aqui da minha casa. Dei uma passada no mercado, gente. Não comprei muita coisa, mas eu comprei duas cartelas de ovo, olha só. O ovo tava R$12,99, a cartela com 20, então aproveitei e já peguei duas cartelas, porque aqui em casa, se tem uma coisa que eu consumo bastante, é ovo. Eu falo que aqui em casa não pode faltar ovo e banana. Porque eu amo banana, além de eu comer, eu como banana todo santo dia, também dou todo dia pra Diana. E mamão, né? Também eu dou todo dia pra ela mamão e banana. Desde quando ela começou a comer, sempre peguei, sempre dei banana pra ela. Que eu acho que é uma fruta muito boa. E é uma fruta acessível, né? Tem um ano todo. E graças a Deus ela gosta. Tinha acabado minha manteiga. Aí eu peguei essa aviação. Eu ia até pegar uma outra manteiga que tava mais barata do que essa. Que tem a mesma qualidade, porém só tinha sem sal. E eu gosto da manteiga com sal, então eu acabei pegando essa. E a minha bolacha, não sei como você chama aí, se é bolacha, salgadinho, biscoito. Comprei essa bolacha aqui, eu chamo de bolacha desde criança, então eu vou continuar chamando de bolacha. Eu comprei porque eu gosto também de tomar café da manhã com ela, comer ela de café da manhã. E a minha comprinha da semana foi só isso, foi pouca coisa, né? Na verdade, tá faltando algumas coisinhas ainda, mas eu peguei só isso no mercado essa semana. E olha só, gente, é um ovo até grande, ó. Geralmente aqueles ovinhos pequenos, né? Mas hoje não, ó. Aí não tá focando, mas tá dando pra você ver. Que é do ovo um pouquinho maior. Vai caber tudo, mas eu vou guardar. Olha, o ovo tão grande que não tá nem cabendo aqui. É,
tá nem encaixando. Eu ia colocar as duas cartelas na geladeira, mas daí eu resolvi colocar só uma cartela. Quer dizer, esse aqui eu vou deixar ali próximo do fogão, esse eu vou pôr esse na geladeira e esse. Tem que arrumar um lugar aqui pra colocar o cartel de ovo.